Quando você fala de biomimética aplicada aos seres humanos, como a gente é natureza e como a gente tem uma série de comportamentos, dá sim para aplicar, só que a gente tem que ser mais específico para conseguir buscar bons modelos e emular boas soluções. Quando você vai falar de pesquisa, provavelmente essa sensibilidade de os nossos limites, o que a gente está pesquisando, o que a gente está observando, não tem nada a mais, não tem nada fora desse limite que a gente estabeleceu. A equipe que definiu esses limites, ela tem diversidade o suficiente para a gente investigar, mesmo com esse grupo de consumidores, para a gente investigar ou olhar todos os aspectos que nós estamos perguntando. E aí eu falo realmente de experiência de vida, das interseccionalidades de raça, gênero, orientação sexual,